Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro meu canal. Hoje é domingo, dia 5 de setembro. Estou indo ali na Feira do Contorno. Contorno é um povoado que tem aqui, né, na cidade de Piritiba. O nome é Porto Feliz, mas reconhecido como Contorno, porque é uma rodovia, né, e faz ligação a várias cidades, como Morro do Chapéu, Irecê. Faz via para várias cidades e eu vou mostrar para vocês a feira de lá. Eu vou catar os maracujá, maracujá boi ali, maracujá do mato, e vou levar ali para ver se eu vendo. Não foi muito, né? Foi o que eu achei. Vou levar ali para ver se eu vendo e também vou comprar umas quebradinhas, comprar uns beijum, algumas coisas, e vou mostrar para vocês a feira de lá, tá bom? Vamos lá comigo, saindo daqui de casa agora. Deixa eu mostrar aqui para vocês, desculpa aqui, mostrar aqui para minha cancela, e vou contar para vocês também quantos minutos é que é daqui para o Porto Feliz, para o Contorno, tá vendo? Tô saindo de minha casa agora. Tem um passo preto cantando ali, tá vendo? Que lindo. Olha. Que maravilha. Começou a chuviscar. Que lindo, ó. E já já eu vou mostrar para vocês, tá bom? Até já. Vamos viajar comigo. Vamos ver quantos quilômetros é que dá daqui lá. Saindo de casa agora, tá, pessoal? São exatamente que horas, família? Aí não tem? Eu vejo aí. 7h53. 7h53. Vamos ver quantos minutos a gente gasta daqui até lá. Olha os passarinhos aí presenteando a gente. Um bocado de passo preto. Chegando aqui no povoado do Andaraí, tá, pessoal? Bom dia, Dona Antônia, bom dia! Aqui é o povoado do Andaraí. Mas é Andaraí de Piritiba, porque tem um Andaraí de Lençóis. Aí o pessoal às vezes se confunde quando a gente fala Andaraí, mas tem Andaraí de Piritiba. Povoadozinho aqui também, muito bom. Final de semana aqui também, antes da pandemia, é show de bola. As barraquinhas ficam aqui, fica muita gente aqui mesmo. Tomando sua cervejinha, comendo seu pastelzinho, bastante barraquinha de guloseimas. O pessoal gosta de vir beber aqui, tomar uma cervejinha aqui. Tem uma pizzaria ali também. Aqui é a igreja Nossa Senhora da Conceição. Mas depois você tá na feira, não faz mais. Vamos lá do Andaraí. Mostra pra mim aqui. Ali tem uma cor chamada Cor das Flores, que eu acho linda. Aqui é o colégio do Andaraí, escola. Só não estou aqui, quando chegou logo aqui, foi sabendo. Estou a segunda série aqui. Bom dia, Barreiro! É a unidade básica de saúde também, comida também. Pra ir para o Contorno. E vamos comigo, tá bom? Estamos passando por um outro povoado aqui da Tabela. Tá vendo? Aqui é a Tabela. Bahia.
de ciclista ali na pista. Aí saindo agora do povoado da Tabela, eu vou passar ali no açude de Otaque. É o açude que abastece os povoados todos aqui. Só que não é uma água tratada, é uma água salgada. Só presta mesmo para a plantação, para beber. Antes da gente ter a da Embasa, né, da rede da tratada, a gente bebia essa também. A gente fervia e bebia. Mas, ou então a da chuva, né? Que a gente também tem a cisterna de beira da chuva. Mas essa daqui é saloba, essa água aqui só presta mesmo para dar para os bichos e para plantar alguma coisa, né? Então, quando ela fica muito seca, o açude fica muito seco também, não dá nem para plantar nada, a horta morre toda. Aqui o açude, ó pessoal, o açude de Otaque, ele... aqui é o final do açude, mas ele vem de lá da ponte do Maçambão, vem de bem longe mesmo. Chegando aqui no contorno, tá? Porto Feliz de Piritiba, Bahia. E aqui é assim, nublado de manhã, sempre faz mais frio do que lá pra nós. Sempre chove aqui mais do que lá pra nós. E é pertinho. Agora são que horas, Samile? 8h11. Quer dizer, eu gastei menos de 15 minutos. E não ando correndo, tá, pessoal? Eu não ando correndo. Quem já me segue aí, né, já sabe que o meu rojão é 80, 100. Não ultrapasso isso. Gastei menos de 15 minutos. E aqui, como eu falei pra vocês, é por isso que aqui chama também contorno, porque aqui é um contorno. Aqui dá acesso a várias cidades. Aí, ó, Morro do Chapéu, Irecê, Tapiramutá, Feira de Santana, é um contorno mesmo, tá vendo? É uma das feiras melhores que nós temos aqui hoje. Porque vem gente de todos esses lugares, né? Aí não pode entrar, não. Aqui tem que ter bastante cuidado também, que é um contorno aí, ó. É uma rodovia. Pra passar aqui tem que ter o maior cuidado. Aí eu vou estacionar o carro ali e mostrar um pouquinho da feira pra vocês, tá bom? Pandemia, aqui era muito movimentado, era uma feirona. Aí veio essa pandemia, né? E aí diminuiu bastante, mas mesmo assim ainda é uma boa feira. Deixa eu botar esse carro onde, meu? Então, pessoal, eu vim vender os maracujá, só que o preço baixou demais, tava de 35 reais um saco desse de maracujá, tá vendo? Só que baixou para 20 reais e as pessoas não tá vendendo porque já é atravessadores, né? Então vamos dar mais um tempinho para ver se a gente consegue vender com o preço que era realmente, que era 35 reais. Agora vou mostrar para vocês um pouco da feira. Aqui tem uma barraquinha ali, ó, que sai lanches maravilhosos. Isso aqui de primeiro enchia, era gente demais, demais mesmo. Hoje em dia tá assim, ó, mais vazia a feira depois da pandemia.
Mas mesmo assim, hoje está chovendo também, diminui bastante. Mesmo assim, ainda tem algumas barracas. Isso aqui era cheio de barraco, ó, cheio. Aqui a feira da farinha aqui dentro. E eu vou ver se eu ainda acho meus beijos ali, minha... Ver se eu acho minhas quebradinhas. Gente, acabou a feira, meu Deus. Acabou mesmo, ó, pessoal. A feira acabou. Nem a mulher de meus beijos eu tô vendo aqui hoje. De minhas quebradinhas. Hã? Tá, menina, não perde não. E é a feira do contorno. Aqui, minha... Vim buscar minha quebradinha. Você não foi levar? Boa, boa, boa. Tudo bom? Aqui é a melhor quebradinha, tá, pessoal? O melhor beiju que eu compro aqui, ó. Uma delícia. É a barraca da Pezinha. Do povoado do Largo. É, Baixa Seca. Aqui é a feira do beiju, tá vendo? Isso aqui era cheio, cheio, cheio de primeiro. Ó, enchia. Diminuiu bastante. Temos aqui também um temperinho feito na hora. Eu quero pimenta do reino e cominho misturado aí, por favor. Tudo que bom você encontra aqui, tá, pessoal? Olha, mãe, sabe que bonitinho? Pimenta que diminui bastante, né? É. Por que você não compra tempero pronto, mãe? Eu tenho tempero pronto também, viu? Não usou ainda, não? Não gosto, não. Já usou? Não. Gosto, leva um pouquinho pra você experimentar. Não gosto, não. Eu gosto, mas eu gosto. Eu já vou usar um pouquinho pra você levar. Tem um tempero pronto aqui, pessoal, que ele tá dizendo que é bom. Tá me convencendo a levar também. Acho que já vem todo aqui, é? Já tem tudo. Essa é o comigo? Mais o quê? Colorau. Onde é essa barraca? Me fala. Isso aí é o que eu faço também, ó. É colorau pronto. Uhum. Não, eu faço. Minha sogra faz. É? Aqui é o quê? Ana Maria. Hã? Ana Maria Braga. Chamichure. Chamichure. Me dê um pouquinho de chamichure. É. Não é dinheiro aí, Isaac? É bíblia, né? É mais do que dinheiro. É verdade. É bíblia, né? Deixa o copinho mais aqui, que esse copinho é pequeno, hein? Mas isso é caro, se a senhora soubesse. R$60 um quilo disso. É mesmo? É. É um absurdo. A gente não ganha nada. Acaba não ganhando nada. Vou botar uma quilerinha também. Aí deu quanto? Eu quero um tempero desse. Ô, menino, eu vou dar, eu vou te dar um pouquinho, só pra levar. Pra fazer o teste, se eu gostar. É. Vai gostar. É bom pra pôr no frango, na carne, no arroz. Só que aí já é com sal, viu? Não precisa pôr sal não, só ele. Só um pouquinho, viu? É. Eu não posso comprar isso, não. Quer ver essa vez? Esse daqui. Tá completo, né? Tá bom. Tá bom agora, tá bom. Né? Deu conta aí? O tempero frango é uma beleza, né? É uma delícia. É. R$4 só. Me deu uma curiosidade aí pra tirar cinco? Uma cabecinha dela? É. Vou dar uma granela aqui, você acha maior. Aqui, ó. Prontinho, obrigado, viu? Aí aqui, pessoal, vem de tudo. Tem a feira do doce, da manteiga. Ali tem umas plantas, a gente vai logo olhar as plantinhas. Todo mundo de máscara, tá, gente? Aqui tá todo mundo de máscara. Olha, gente, as plantas. Eu tenho um desse, mas... Olha as plantinhas, pessoal. Olha só que linda. Eu sei como é. Aqui ninguém quer mais. Ela essa ali também. Aqui é preço. Vamos ver os preços. Essa aqui tá quanto? Oi. Essa aqui é bonitinha? R$7. Ah, essa aqui, né? É. E a de cá? Estudante, hein? Bonitinha, mãe.
Como é que chama? Essa daqui? Unha de estudante. Ah. E essa aqui? Ah. Essa aqui? Essa é 7 também. Ela tá pertinho. O preço tá que tá, viu? E essa aqui, bonitinha aqui? Essa? Uhum. Essa é 5. É linda essa. Ó, pega na folha dessa planta pra você ver. Pega, pra tu ver. Na linha, parece ser cheia d'água, né, Durinha? Diferente. É. E essa aqui, esse alfinete aqui, esse? Esse? Uhum. 7. É feio. Aí, ó, é só você botar na vasinha maiorzinha. Essa ele gosta de linda, sombra, ele não gosta de sol. Ó, as mudinhas, pessoal. E se plantar no chachinho lá, fica a coisa mais linda. Não é? É, né? No chachinho. Se você colocar, ainda mais bonito fica. Esse alfinete não tem daquela suculenta, não, ó. É diferente, tá vendo? Essa aqui? É. É quanto ali aquela mudinha? R$7. Essa aqui, ó. Essa daqui, ó. Essa daqui. Aí é a suculenta. Essa. É planta, viu, gente? Tá vendo? Essa daqui, ó. É, pode passar para as amigas, viu? É, tô passando mesmo. Eu moro lá no Andaraí, na roça. Ah. Essa aqui é quanto? Essa aqui? Hã? 7 também. Ela dá uma flor, roxa. É uma florzinha. É roxinha. Eu sei. Eu achei que é bonitinha. É a mesma que eu tenho lá, não? Não, essa aqui é bolinha. Não. É bolinha, pode... Essa aqui é quanto? Essa aí é 7 também. Ela não é daquela carteira, não. Essa é durinha, ela. Ela é durinha. Você, ela tem essa, mas a folha dela é dura. Ó, que ó, tem de uma que abaixo essa é triscada, né? Que a gente tem na linha. E essa não, ó. Ó, a folha é durinha. Bota. Aqui é remédio pra juntas. Bota no álcool, pra dor, sabe? Ou junta ou na coluna. Aí é pra velha, ela não tá. Pra velha não, de novo também sente dor. Verdade. Mas não, nós somos seres humanos. É, foi normal. Nós temos que prevenir, porque o pedido de remédio, olha aí, ó. Olha a mãe dessa, quer ver? Essa aí é a mãe dessa aqui, ó. É diferente da minha, foi? É, olha lá. Se quiser trocar de chachinha, só. Lindas plantas, vamos negociar agora. Temos aqui também a feira da galinha. Quanto é esse galão aí? Eu comprei agora, por 70. 70 esse galo? Um enorme. É índio, é? Eu não sei não. Aí é caipira. É caipira, olha que lindo. 70 foi? 70 é que né, é, eu acho que assim, o pé na, assim, ó. É toda de pena. É, acho lindo. Aqui, ó. E as franguinhas aí, quanto? Aqui, ó. A filha dele aqui, ó. Aqui. Depois vem aí pra nós negociar a franga. Venha, venha pra nós negociar. Olha a filha dele, ó. Franga. De quanto é essa daí? 40. Aí, tá vendo? Eu só não levo duas. Não, hoje não. Aqui vende de tudo, vende as cabras também. É. Olha. Tá de quanto? De tudo um pouquinho. Antigamente isso aqui era mais cheio, né? Vendia muito mais coisa aqui, ó. Acabou a feira do contorno. Vai, Miriam, vem pra cima de tu, vai. Vamos lá agora. Tchau, obrigado. Aqui era cheio de barraca, gente. Acabou, meu Deus. Aqui é os mercados, tem os mercados aqui. Ali as carnes eram cheias de barraca de carne. Aqui é outro mercado, tem vários mercados. E hoje tá chovendo, muita pessoa não bota barraca também, por causa que... Aqui as barracas de comida, nem gente tá nem banana hoje, ó. Aqui as bocapios. Pastel. Tudo um pouquinho. Aqui mais barraca. Mais barraca. Liga, pessoal. Aqui também tinha muita barraca de roupa. Não tem mais. O pessoal vinha comprar muita roupa aqui no contorno, tinha os preços bons, que vinha as outras barracas do morro, de capira.
Aí ela, bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bem, você? Tô bem, graças a Deus. Então, pessoal, aqui é a Feira do Contorno. O que eu pude mostrar pra vocês foi isso aqui. A feira não é como era antes, diminuiu bastante. Mas mesmo assim, a barraquinha de chin aqui, do pão. Tô esperando a mulher, velho. Oi, gente. Família amor. Foi mesmo? E aqui, pessoal, finaliza esse vídeo na Feira do Contorno, Feira Livre de Porto Feliz, Biritiba, Bahia. Já fiz minhas comprinhas ali de minhas plantas. E na casa de uma amiga ela não estava. E por esse vídeo é só. E até o próximo, tá bom? Um abraço para todos. E os maracujá não consegui vender. Eu vou deixar na casa de um amigo, que tem um rapaz que vai certo lá pra comprar, tá bom? Uhum. Oi, Zé! E aí, tudo bom? Como é que tá? Cadê o Neto, tá bom? Oi! Tudo na paz, né? A feira acabou, não foi, Zé? Tem gente hoje? Tem gente hoje? Cadê Neto? Nem tá em casa, tá na moita. Vai lá, Zé, aparece lá. Vai lá, aparece lá, viu? Valeu. Dá lembrança lá. Ali, ali também tem comércio, tem a outro mercado aqui também, aqui a casa de material, tem várias. E aqui é o comércio, muito movimentado aqui, mas antigamente e ultimamente não está como era antes. Por esse vídeo é só e até o próximo, tá bom, gente? Um abraço e fiquem todos com Deus.